Fala galera, beleza? Quem fala é o Júlio da banda Redenção. Eu sou Carlinhos Carneiro, vocalista da BD Obaldi. Sou o Rafael da Crunch Folk. Sou o Luciano Preza da banda Cartola. Sou Lara Rossato. O Rick Costa, guitarrista da banda Cogumelo Plutão. Sou o Elias Frenzel, baterista da banda Reação em Cadeia. Sou o DJ Anderson, Nego Preto Discos. Sou Pirisca Greco da Comparsa Elétrica. Nós somos a banda Freguesia do Ó. Sou o Josué, como DJ Otherside. Vinícius Garcia, Vini Garcia é meu nome que eu uso artístico aí como DJ. A gente é a banda Triathlon. E a gente tá aqui nessa tarde gravando um vídeo em apoio a Gi, que a gente tem certeza que vai nocautear o câncer. Ela foi diagnosticada com um câncer super raro e tá na luta para conseguir dinheiro pro tratamento. E hoje eu vim aqui para ajudar também a compartilhar a história dessa menina guerreira, assistir o vídeo dela que tem na internet. Vai ver que ela é mais guerreira do que a gente imagina, tem um problema sério aí, um câncer muito raro. E a gente tá fazendo esse vídeo para vocês compartilharem, para vocês ajudarem e para vocês se unirem nessa causa aí. E para ajudar a Gi a nocautear o câncer, nós reunimos o maior número de amigos que nós conseguimos. Estamos todos juntos aqui para passar uma energia positiva, exatamente aquela que ela emana mesmo, a Gi, que é uma lutadora. Gi é uma pessoa super positiva, ela está lutando contra esse câncer raro e com certeza o universo está ajudando. Com a positividade dela, ela vai chegar muito longe. Eu queria muito estar aqui nesse momento convidando vocês para um show, que é uma das coisas que mais me deixa feliz nesse mundo. Mas eu tô aqui para falar de uma garota que eu acabei de conhecer através de um vídeo, que se chama Giovana. Ela tá com essa doença delicada, chamada câncer. Só que assim, eu sou uma pessoa de muita fé, sempre fui. Eu acredito muito naquele cara lá de cima, que vocês podem chamar como quiserem. E baseado nisso, eu acredito que qualquer coisa é possível. E vendo a alegria dessa guria na energia com que ela fala, na energia com que ela conta a vontade de viver que ela tem. Ela me fez chorar, mas não de tristeza, ela me fez chorar de alegria pela força dela. Então eu digo assim, ó, com a força que ela tem e com a fé em Deus, que eu acredito que ela tenha e que eu tenho, ela vai conseguir qualquer coisa. Que a partir desse momento que vocês verem os vídeos, que vocês também possam transmitir e passar energias e muitas orações para ela. Mas a gente gostaria de chamar também, principalmente, uma rede de bons pensamentos, de orações. Tenho duas missões para vocês. Missão número um: apareçam no show no dia 25 de julho, que vai ser feito em benefício a Gi, nocauteando o câncer. Compartilhem esse vídeo, passem adiante essa mensagem, façam que todas as pessoas ajudem ela a enfrentar esse vilão de frente. Esse adversário vai cair com a ajuda de todos e com a energia positiva que todos vocês têm para dar. Pode ser compartilhando esse vídeo, pode ser mesmo fazendo um show, né, beneficente. Acessando a página da Gi, compartilhando os vídeos dela também. Ela tem um vídeo lá que ela explica, conta toda a história também. Qualquer ajuda é válida, né? Então, se você tiver condições de doar um valor para a campanha, acessa lá o Facebook dela, a campanha Gi Nocauteando o Câncer, pesquisa lá no Facebook, faça tua doação, cara. Pô, abraça a causa também, vamos ajudar ela a combater esse câncer. A Redenção tá fechada com a Gi e todos os músicos que nós convidamos para fazer esse vídeo com a gente também fecharam a campanha e abraçaram a causa com muito amor e carinho. Eu tenho certeza que você, em qualquer lugar que você esteja no mundo assistindo esse vídeo, você vai sentir no coração, vai querer ajudar também. Então galera, faça a sua parte, que é barbada, compartilhe esse vídeo, que faz a diferença, e vamos nocautear esse câncer junto com a Gi. E vamos ajudar a Gi a nocautear esse câncer. Vamos ajudar então a Gi a nocautear esse câncer. Compartilhem esse vídeo e vamos nocautear o câncer. Gi, força, tamo contigo, nocauteando o câncer. Vamos lá, vamos nocautear esse câncer. E vamos todos ajudar a Gi a nocautear o câncer. Vamos ajudar a Gi a nocautear esse câncer aí. Bora lá.